Olha, passando aqui por Belém, nós temos aqui, ó. Joaquim Marques de Lisboa, Tamandaré. Marinheiro, almirante invicto, marquês, herói da nossa armada, pioneiro e artifício da integração nacional. Olha só, cara. A cidade de Belém a Marinha. Olha aí, cara. Almirante Tamandaré. Que legal. Aqui na Praça do Arsenal, olha. Aqui. Olha só. Que legal aqui, ó. Olha só aqui. Cara, muito bonito aqui, viu? Muito bonito aqui, ó. Achamento da bandeira nacional. Legal, hein? Muito bonito. Você que eu não conhece Belém, olha. Quando você faz alguma atividade física de manhã, você conhece essas coisas. Cara, tá muito firme.